revolução aconteceu em média do dia 9 de maio, 94, 96, não me lembro bem. Essa área era invadida, por causa que era uma área da EMAP. Eles iam precisar construir alguma coisa com relação a algum prédio assim, de trabalho, nada com relação à moradia realmente para o povo assim, que morava aqui na área. E simplesmente chegaram, não deram tempo para que as pessoas tirassem suas coisas e passaram por cima de vários imóveis assim, das pessoas. As pessoas tiveram que sair, muitas pessoas chorando, muita gritaria de criança correndo. A revolução foi uma coisa assim fatal para várias pessoas, né? Várias pessoas sofreram, várias pessoas tiveram muita dificuldade. O governo foi bom, né? Eles desocuparam a área que realmente desocuparam, porque está desocupada até hoje. Não sei para quê. As pessoas vivem porque não podem viver de outra forma em outro lugar. Então isso eles deviam olhar mais, enxergar mais, né? Fazer mais alguma coisa por essas pessoas. Meu irmão mais velho tinha em torno de uns 10 anos. É uma coisa até engraçada, né? Porque ele tinha já arrumado, colocado em sacolas todas as roupas, com medo de que eles derrubassem e a gente não tivesse para onde ir. Saiu todo mundo para a rua e fizeram ali uma barreira, né? Com vários pedaços de pau, assim, alguma coisa que pudesse tampar o início da rua para que a cavalaria, para que a tropa de choque não entrasse e não derrubasse, né? Por causa que nós pensávamos assim, que se colocarmos uma barreira de criança, uma barreira de mulher e de homens atrás, eles não vão ter coragem de entrar para derrubar, né? Então, daí que vem realmente o nome da favela, Capoava Unida. Janela que eu tenho da minha comunidade. Nada disso não existia, porque aqui muita gente fala que é um lugar muito perigoso. Não, não é assim. Porque apesar dos perigos, também há muita união. Se a gente precisa de uma ajuda, se o barraco tiver com algum problema, a gente chama as pessoas, né, para pregar um prego, vem. E assim a gente vai vivendo como Deus quer. É esgoto, é rato, né? É inseto no barraco da gente. Não só na época da chuva, como na época da seca, do calor. E falta d'água, nossa, que é horrível em recursos assim. Porque a gente passa a maioria do tempo na seca da água. Vivemos mais ou menos na escravidão aqui. Podemos comprar nada porque é caro. Podemos dar um rolê porque não tem uns panos da hora. Não tem lugar para ir. Então, escravidão ainda existe aqui dentro mesmo. O governo mantém a forma de escravidão, mas da forma deles, do tempo moderno. Como diz, mano, depende, incomodado que se exploda. Te obrigo a meu filho, nem mulher e tu te muda. Capoava o hip hop, se cresce mais a cada dia. É o som que vem das ruas, que vem da periferia. Ixi, os malucos batendo no fute, mano. Tem semana sem um fute, velho. Tem semana, hein, mano. Mas aí, mano, a prefeitura podia ter utilizado esse espaço aqui, hein, mano. Essa área tá abandonada faz maior tempo, hein, mano. Dá pra fazer várias casas aí pra rapa aí, ó, mano. Ela aí. Faz moradia pra quem não tem. Mas eles só prometem época de eleição, mano. Uma comunidade decente, ela tem muitas coisas pro jovem fazer. Não é só jogar bola. A gente tem aí o quê? Uma quadra. Mas o que tem? Um monte de adolescente. Devia ter profissionais. Incentivar isso, né? Próximo aqui, tá 5 minutos na caminhada, é o BS de Capoava em Mauá. Mauá porque já é divisa, mano. Só que é duas ruas que dividem Santo André e Mauá. A gente não pode ser atendido lá porque a gente mora em Santo André. Eu mesmo, por exemplo, eu tô doente. Eu tô com o braço quebrado, eu tô com a bacia quebrada. Eu não tenho possibilidade de trabalhar, mas
os vizinhos, as pessoas conhecidas da favela inteira, elas pegam e... Elas estão me dando assistência, como cesta básica, esse tipo de coisa. Então isso é uma coisa que são as pessoas unidas. Se não fosse, não acontecia esse tipo de coisa. Da cobertura eu observo os moleque lá embaixo, chinelo no cotovelo, jogando bola, descalços, felizes, sem muro, com caco de vidro, sem vigia, coquetoque, câmera de vídeo. Indo pra aula, sonho atrás da blindagem do Nissan. Com pipa, pião, carrinho de rolemã. Tenho 12 até hoje, ninguém reclamou em casa, que na minha cobrança de falta eu...